homossexualidade é um tipo de comportamento sexual tão respeitável quanto a heterossexualidade. Eu vou te perguntar uma coisa. Que diferença faz para você, para sua vida pessoal, se o seu vizinho dorme com outro homem? Se a sua vizinha é apaixonada pela colega de escritório? Que diferença faz para você? Se faz diferença, procura um psiquiatra. Você não está lendo.